bem-vindos a mais um vídeo. Já vai deixando o seu like, deixa o seu comentário, se inscreva no canal. Bom, estou mostrando uma cachoeira dentro da mata, que tem por dentro da mata. Galera, olha o barulho da água. Olha só. Uma cachoeira que tem dentro da mata. Uma mini cachoeira. Olha a quantidade de água que desce. Quem está chegando agora no canal, já deixa seu like, deixa seu comentário. Ative o sininho para você não perder nenhuma notificação. Olha, galera. É uma mini cachoeira que tem dentro da mata. Olha a água. Vejo por esse ângulo a mini cachoeira que tem dentro da mata. A natureza é fenomenal. Bom, esse foi o vídeo mostrando a mini cachoeira que tem por dentro da mata. Espero que tenham gostado. Até os próximos vídeos. Um forte abraço. E fique com essa visão, galera. Um forte abraço!